De linha em linha, a história de Várzea Grande é tecida como uma rede. Pontos firmes, cheios de tradição e beleza. Cores vivas e diversas, como o povo desta terra. E de idas e vindas, como o tear, que não para de trabalhar. Assim como a rede, a história de Várzea Grande é rica em detalhes. 15 de maio, Várzea Grande, 148 anos. Homenagem Big Lá. Diferente para você.